Tribunal Dili absolve arguido inicial VM no FR, justi crime homicídio agravado, no tentativa homicídio. Li husi decisão Tribunal Judicial Primeira Instância Dili absolve arguido na enrua, ho inicial VM no FR, husi crime homicídio agravado no tentativa homicídio, tuir Código Penal Timor-Leste. Advogado Ismael Lopes Sateten, Tribunal absolve arguido sira tamba durante julgamento, la iha provas nebe provado husi acusação Ministério Público. Momento decisão nebe maka iha, Tribunal rona o look de alegação parte defesa, não mais parte Ministério Público. E alegação Ministério Público conclui que está factos provados. Tu foi de nema que foi de tu tribunal ato for pena 18 anos. Mebe a parte defesa nem alegação que está laia crime de nebe maca laia acusação e laia crime ou nos laia assassin sira ira mac declara e tribunal. Foi de nema que pede ato absolve. Então, a altura neba decisão tribunal sai duni. Decisão tribunal sai duni absolve total. Arguido na enrua husi crime, tentativa homicídio agravado, nomos crime homicídio agravado, ba arguido na enrua. Orazão sere homicídio? Orazão tamar nin facto sida nebe maka tribunal fo provado ba acusação Ministério Público nia. Tuir acusação husi Ministério Público ia fulan fevereiro tina rihun rua sanulu resinen arguido VM no FR honi grupo husi arte marciais korka uja katana espada no rama ambong hodi ataka vítima sira iha mercado faularan iha maubara município likisa ma bem Ministério Público la consegue hatudu prova. Emerenciana Martins, Marito da Costa, Ziemen.